welcome to another stream, and we'll play in like البيت براب كتوم براب بتريت اندي ترشت Shotgun. Shoot him. Map my heart. Cutting. Where did you get? Thank you.
Só que eu gostei um tiro. Aí beleza, aí eu dei um tiro ali, ó. News. Meu Deus. Pô, só peguei que eu peguei. E aí, não tem mais falei bem isso. Tava e poi non li streaming in secondo perché sempre 10 minuti. I'll be back in 20 minutes.